juntos nessa pandemia, Jesus. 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 E de joelhos. Segundo mistério, Jesus, aumentai a minha fé. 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 Terceiro mistério. Jesus, aumentai a fé da minha família. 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 Quarto mistério. Jesus, aumentai a fé. Pense na pessoa. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. Pense na pessoa. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. Pense na pessoa. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. Jesus, aumentai a fé. E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.